A Associação Comercial e Industrial de Ribeirão realiza hoje a primeira eleição para membros da diretoria e presidência de seus 112 anos de história. Duas chapas estão na disputa, a Movimenta Ribeirão, com Dorival Balbino, e a Proacirp, representada por Antônio Carlos Massoneto. O resultado da votação sai ainda hoje e o vencedor vai governar pelos próximos 3 anos. Uma eleição, uma coisa boa, uma coisa democrática, e no fim de uma eleição, quem sai ganhando é a entidade, são os associados. Pelo trabalho que eu faço já há 21 anos aqui dentro da associação, espero que as pessoas que vieram votar pensassem um pouquinho antes de colocar o X no quadradinho.